Ele podia fazer isso no Interceptação no meio do caminho. campeonato. Deixava o bote dele lá. Bola enfiada com Nossa, potência. velho. Golaço. Nossa, cê é louco. Bolão. Bola, Felipe. Estilo de jogo. Grava essa jogada aí, pelo amor de Deus, mano. Tem que fazer isso. Grava essa jogada aí. Eu tô gravando. Nossa, jeitão. O Pinho é o rolando de cachorro, mano. Que não desce é um perigo. A câmera tá grave aí. Gravou?